Olá, queridos, tudo bem? Galera Batife, é o seguinte, ao tempo a gente vai recebendo um monte de coisinhas, né? Normalmente essas coisas que eu recebo eu posto lá no meu Instagram, então se você não me segue no Instagram ainda, me siga lá, GamerPatife, e eu vou fazer um vídeo, vou postar uma foto, vou fazer lá, vocês vão mandar perguntas no Instagram, ainda não fiz, tá? Vou fazer, vocês vão saber, vocês vão mandar perguntas e vão poder participar do meu vídeo, desafios, etc. Então, no vídeo de hoje, eu vim abrir um monte de coisas que normalmente eu abriria lá, mas é que acumulou, porque eu estava viajando, porque eu estou do lado de trampo aqui, e acabou acumulando um monte de coisa, é sério, tá até aqui, ó, de coisa. Então a gente vai abrir coisa por coisa, então a gente vai começar abrindo com essa sacola que chegou com uma etiqueta escrito Patife. Eita! Gente, uma caixa de presente, olha que bonita, é caixa de presente mesmo. Ah, estou falando aqui do Grink Tech Show, que vai rolar no dia, do dia 23 a 25 de junho, lá no, na Bienal do Ibirapuera. Então, me agradecendo pela minha participação, porque vai ser um evento totalmente green, né? Totalmente tecnológico, para você levar o seu e-lixo, ou seja, seu teclado, seu mouse, seu celular, você pode usar. E eu vou estar lá com o Drizzy, a gente vai aparecer na arena e tudo mais, e o pessoal do Grink me mandou. Pô, que maneiro, velho. E aí, se você quer me ver lá no Grink, fica de olho, já tá sendo divulgado lá a data e como você pode ir. Eu vou estar na arena ESL com o Drizzy e o pessoal do Grink me mandou essa camiseta linda que eu usarei lá no evento. Vamos abrir a camiseta para vocês, olha que legal. Olha aí, muito obrigado galera do Grink, nos vemos lá no evento. Se você não sabe, vou deixar o link aí na descrição, porque eu estarei lá no Grink Tech Show e vai ser irado. Tchau! Temos essa caixinha aqui, eu também não faço ideia do que é, de como apareceu aqui. Caraca, eu não sei se eu posso mostrar isso aqui, gente. Eu não sei, porque esse produto ainda é novo no Brasil. Eu vou mostrar. Chegou pra encomenda, ninguém me falou que eu não posso mostrar. Eu vou mostrar. Eu recebi o Pulsifier, que é o mouse da HyperX. Eles já estavam falando de me mandar. Aí vai ter um vídeo só pra mostrar e testar ele, mas eu recebi. Eu não vou abrir, não. Só registrar que eu acabei de receber ele. Que lindo, malandro. Você tá maluco? Muito obrigado, HyperX, por mais esse presentinho. E não perde, porque vai ter vídeo mostrando e estreando esse mouse maravilhoso. Aliás, o que vocês gostariam de ver eu gravando esse vídeo? Deixa aí nos comentários. Bom, chegou hoje na minha mãe esse patinho. Ele é de um jogo que eu já tenho, que chama Deformers, alguma coisa assim. E veio junto dessa mochilinha da Game Informer. Que a mochila veio com duas revistas da Game Informer, certo? Maneiraças, lerei, adoro revista de games. Pra quem não sabe, foi o meu início no mundo dos games. E esse patinho aqui que eu falei é do jogo Deformers, né? E o Deformers me mandou uma cartinha. Isso aqui eu já vi já, é uma cartinha com o meu nome, muito obrigado. Só que é o seguinte, aqui na cartinha eles me mandam uma aqui do Deformers, tá? Só que eu já tenho o Deformers, eu já comprei. Então, eu tinha comprado, só que não tinha ninguém pra jogar. Então agora eu vou compartilhar a chave pra vocês compartilharem com seus amiguinhos, testarem aí. Então só uma pessoa vai poder ganhar. É quem for mais rápido. E o código é o seguinte: T9E6TGNNEF3E. Ok? Então resgatem lá o código do Deformers. Uma só pessoa. Quem resgatar, manda aí nos comentários, para que eu saiba que alguém resgatou, certo? Então se você é inscrito no canal, você recebeu esse vídeo rápido e você foi o primeiro, senão tudo bem. E esse negócio só tem um detalhe, que se eu faço assim, ó. Tá, pode falar a boca agora. Chegou aqui Nerd ao Cubo, eu sempre, todo mês eu abro Nerd ao Cubo lá, às vezes, né, ela vem aqui, então vamos ver o que veio na Nerd ao Cubo deste mês. Nerd ao Cubo desse mês é com o tema invasão. Eu recebi aqui logo de cara o bonitinho do alienzinho verde. É feio isso aqui, é feio, mas é maneiro. Eu vou deixar ele aqui já na minha estante do lado do meu negócio. Ah, tem uma estante de Star Wars aqui, eu vou colocar no Star Wars. Um ET, né? Faz sentido. Caraca, que maneiro, velho. Olha, veio também um Space Invader, que é daquele clássico. Olha que bonitinho, gente. Muito bonitinho mesmo. Também vai ficar aqui no Star Wars, porque faz muito sentido o Star Wars ter Space Invaders. Vem um estojo de espaço bonitinho, bem pequenininho, gente. Só melhor que minha cabeça. Vai bonitinho. Vou deixar aqui pra eu guardar minhas canetas. Então você vai pra lá já. A caixa tá muito bonita. Tá ali o bottom. Tá vendo? Caixa bonita. A caixa toda de espaço. Temos aqui outra caixa, que é a Footbox também, que tá direto aí com a gente. E a Footbox, olha, velho. Rapaz, a Footbox mandou um chinelo. Um chinelão de dedo escrito Rei do Dibre. Aqui o dono da bola é você. Maneiro, muito bonito o chinelo. Muito obrigado aí, Footbox. Tem mais coisa, mano. Ah, eles estão me mandando kits de outros times, né? Então eles me mandaram dessa vez um kit do Botafogo, uma camiseta do Botafogo. Mano, vem essa luzinha muito louca, que é uma luzinha bem maneira. Primeiro porque você pode colocar na parede, né? Usar de melhores recados. Ou você pode usar para estratégias de futebol. Então deixa eu dar um zoom aqui. Eu vou ensinar para vocês agora, vou usando a plaquinha, eu vou ensinar uma estratégia muito boa para vocês. Vai ser boa mesmo. Normalmente você precisa começar a estratégia quando você pega, tipo, a bola aqui na lateral do campo, tá ligado?
você corre, né? Se você for lateral, você tem, vem pro meio, tá? Tenta jogar aqui perto do seu volante, avança, né? Se por acaso acontecer de você perder a bola aqui, não volta pelo lado normal, volta pelo outro lado do campo. Isso é importante. Por quê? Porque você consegue ajudar o outro lateral aqui, certo? Isso é realmente muito importante. Qual que é o problema? Os caras normalmente eles vão atacar daqui, né? Eles vão vir pra cima, daqui, daqui, daqui. E o seu time tem que dar combate aqui, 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 certo? Isso é muito importante também. Os seus atacantes, eles ficam trocando de lado. Eles ficam aqui trocando de lado, né? E sempre que eles tiverem uma brechinha, eles chutam. Essa estratégia é muito campeã. Você mete muito gol com essa estratégia aqui. Espero ter ajudado vocês aí no futebol e com a luzinha da Futebox. Muito obrigado, Futebox, pelo presente. Eu adorei, muito. Olha o tamanho dessa caixa. É sério, da Warner, é um presente. Eles mandaram junto com o lançamento do Injustice. Sim, Injustice já lançou. Já tá no canal geral aí, já tem vídeo pra caramba. E eu recebi essa caixa e eu sei que é do Injustice. Uma caixa bem bonita, mano. Olha, Injustice 2. Cada batalha define você. Ô, louco, Warner. Então, olha aqui, rapaz. Tem aí, lindamente, uma camiseta. Olha que bonita a camiseta. Olha o meu nome, velho. Personalizada. Nice. Do Injustice 2. Tem mais coisa aqui. Que lindo! Tem a HQ do Injustice, velho. Deus entre nós, anos 2, edição completa. Sensacional, sempre quis ler, estou muito feliz mesmo. Pensei a história só pelo jogo. Veio também o jogo, é lógico, né? Não podia deixar de vir o jogo, isso eu sabia que estava aqui, porque eles tinham me avisado, já que eles iam mandar. A edição exclusiva, Master, né? Então vem com tudo instalado. Veio aqui o Injustice 1. Eu já tinha o Injustice 1, mas tá maneiro, muito obrigado. Veio também, ô louco. Ah, uma caderneta em branco, velho. Olha que lindo, com o Batman de um lado e o Superman do outro. E por último vem a cartinha, né? Eu li a cartinha por último, eu sou um brincalhão, né, pessoal? Olha aí, mano, maneiraço. Muito obrigado, Warner, por esse presente incrível, esta caixa gigantesca. E se você gostou desse vídeo, não esqueça de tacar o dedo neste like. Eu decidi reunir todas as caixas que eu recebi recentemente aqui, mas normalmente eu faço a abertura disso lá no meu Instagram, lá no Insta Stories, então me siga, o link tá aí no topo da descrição. E todos os itens que eu falei aqui, de assinaturas, de compra e tal, você também encontra aí no topo da descrição. Beleza, meus queridos? Então é isso. Muito obrigado. Beijinho. Até a próxima. Valeu.